crescer é pior que uma experiência de quase morte. Eu digo isso com convicção. Porque 2 anos atrás, minha babá e os amigos dela tentaram me matar. E a pior parte é que ninguém acredita em mim. E agora, todo mundo pensa que eu tô louco, mas sinto falta dela. Você é um carinha estranho com uma apaixonite por uma babá fictícia assassina. Você só tem que dar umazinha. Esse é o seu conselho? Foi a merda que saiu da minha boca, não foi? Cole, você é meu melhor amigo. Você não tá louco. É esse lugar. A gente vai pro lago nesse final de semana, vem comigo. Ih, eu já peguei o carro. É só você e eu. Voltamos! Não! Nós, Cole! E aí, Cole, como é que você tá? Parece que você viu um fantasma preto, lindão. Tranquilo, gente. Tô legal. Cadê a Sônia? Foi pegar cookies. Eu vi todo mundo morrer! A gente tá morto. Parece que vocês estão num cosplay pesado. Fiquem de boa. Ai! Ai, não! Vai foder essa porra toda de novo! Me fala sobre o clube dos psicopatas. Eles são uma seita de sangue e fizeram um pacto com o diabo. Eles têm 3 horas pra completar o ritual. A gente se esconde até o sol nascer. A gente tem que terminar isso, senão a gente vai voltar pro limbo. Te amo, Cole. Finalmente achou meu palco! Teria como essa noite ficar mais erótica? Oi, Cole. You're my killer of the night. Eu deveria ter sido assassinado primeiro. Isso parece um progresso nos filmes de terror pós-era Jordan Peele.